Beleza, pessoal? Tô passando aqui pra agradecer todo mundo que se inscreveu no canal aí. Todo mundo que veio pelo Roseno. O pessoal da mais antiga aí. A gente bateu 1.000 inscritos agora, né? Quero agradecer todo mundo aí que tá fazendo parte dessa história aí. Que é todo mundo amigo, né? Às vezes eu falo uma besteirinha ou outra, mas releva aí, pessoal. Que é nóis, entendeu?